Eu tô fucking truck. Eu tô fucking truck. Ai, putz, esse gajo. Ai, taca da ficha. Levando com aquela picareta sem tubarão na harpa. É o Shop Junior. Vou entrar no convite que mandaram ao bocado. Ao bocado? Esquece! Não o consigo abrir, já abro depois. Banana. Alba! Parkour! Parkour! É parkour! Tu laga boi. O contato só mudou, malta. Digam-me se não está muito a diferença, se pouquinho. Quer saber? Que eu agora não posso ver a live. Estou todo para cá. Para. Até no grupo está lixado a entrar. Oi ninja. Oi, já está este jogo aqui a matar não sei quem. Estão a ver o mesmo que eu? Começa a trollar, espera aí.